Amado e falso amor, embora eu choro, embora eu não vou. Depois aqui desse meu performance pra vocês, cheguei em casa e nossa, penso assim, nossa, João Guilherme chegou 2 horas da manhã até acabar. Nossa, João Guilherme é fraco, nossa, João Guilherme nunca tinha saído antes da vida, nossa. Mas é que festival assim cansa de uma maneira, tipo. Moleque, eu não tô sentindo minhas coxas, não tô sentindo minhas batatas, minhas pernas, minhas costas. Velho, eu tô acabado. Eu e o Péricles, né, Péricles? Estamos acabados. Todos nós Você aqui, acredita? se acredita? Aí, família! Aí, família! Aí, família! Fala aí, ladies and gentlemen! E é isso, gente, estou animado. Mas boa noite, durmam com Deus. E amanhã eu acho que tem de novo Bruninho. Bruninho e Davi, né? E queria agradecer pela presença dos meus colegas Rafael Cunha, Maísa Silva, Fernanda Concon, Caroline, Péricles e Chorinho. E aí, meus amigos? Você acredita? Alô, família? Alô, família? Alô, família? Alô, família? Gente, pra vocês não me acompanham no Insta Story, né? Acabei de postar lá umas coisas, que eu cheguei do colégio cansado pra caraca, e minha segunda-feira ficou a melhor de todas. Eu chego aqui, daí o Outlet J underline é, me traz isso aqui, velho. Olha isso, é pra chorar. O que que é pra fazer? É pra chorar? Muito obrigado de coração por animarem minha segunda-feira. Eu amo vocês demais, velho. To the floor, you're my heart.